Estamos entusiasmados em anunciar o lançamento do livro, Além do Sofrimento, A Disputa pela Integridade no Livro de Jó, publicado pela editora Contextualizar em 2024. Este livro, escrito pelo Reverendo Davidson Bignon, pastor congregacional, mestre em ciências da religião e professor de hebraico bíblico e exegese do Antigo Testamento, possui 420 páginas repletas de comentários profundos sobre o livro de Jó. O autor explora temas cruciais como o sofrimento dos justos, o problema do mal e a teodiceia judaico-cristã. Com análises impressionantes e únicas, o livro promete transformar sua perspectiva sobre sofrimento e fé, oferecendo respostas para as questões mais difíceis da vida. Não perca a oportunidade de mergulhar em um estudo profundo e enriquecedor. Adquira já a obra, Além do Sofrimento, A Disputa pela Integridade no Livro de Jó e descubra um novo entendimento sobre a integridade e a fé. Disponível agora. Shalom, que bom que você está aqui comigo mais uma vez no meu canal do YouTube para estar estudando mais um pouco sobre exegese bíblica, exegese e exposição, que é o nome do nosso programa. E eu sou o pastor Davidson, para você que caiu aqui pela primeira vez, né, de paraquedas. Eu sou o pastor Davidson Pignon, sou mestre em ciências da religião, sou professor de hebraico bíblico e exegese do Antigo Testamento nos seminários, além de outras disciplinas também. Sou escritor, professor e sou também pastor congregacional. Uma grande alegria ter você aqui. Espero que você goste do nosso conteúdo aqui do nosso canal. Eu estou aqui do meu lado, com o pastor Alex, Alexandre Borges de Raimundo. Ele está colaborando, né, na nossa entrevista de hoje, ele vai ser entrevistado. Eu tenho certeza que vai ser uma bênção para você. Pastor Alex, dá o seu olá aí e também diga qual é a sua formação, por favor. Bem, shalom a todos. É com grande alegria, né, de estarmos participando desse encontro. E também sou pastor, tá? Professor também de seminário e sou psicólogo, tá? Graduado em psicologia com especialização em TCC, Terapia Cognitiva Comportamental. E estamos já pastoreando já um bom tempo também, né? Uma experiência na área acadêmica, como já falamos, professor dessas disciplinas. E para nós é uma alegria, pastor Davidson, estar aqui estreando, né, esse momento com o pastor, nós estarmos contribuindo nesse bate-papo e coisa muito boa, e com certeza será do agrado de todos, né, o que vai ser dito, né, nesse momento. Amém, né? Como o nosso programa é focado em exegese, em Bíblia, a gente vai aproveitar o expertise do pastor Alex nessa parte de terapia cognitiva comportamental. Ele vai nos dar algumas orientações sobre como acrescentar a análise exegética, a análise psicológica, aliás, em nossos estudos bíblicos, nossas exegeses, o que vai também ajudar bastante se você for, por exemplo, preparar um sermão expositivo. Ou então vai ser, assim, uma grande honra para nós estarmos acompanhando todo esse conteúdo que o pastor Alex vai nos dar nesse episódio de hoje. Legal? Mas antes de começarmos propriamente a tratar, né, sobre o nosso conteúdo, eu gostaria que o pastor Alex falasse onde é que ele clínica, onde é que ele atende, se você desejar um atendimento psicológico, como você faz para poder fazer contato com o pastor Alex? Olha, nós atendemos tanto em São Gonçalo, né, quanto em Niterói, e também nós estamos e atendemos aí no Rio do Ouro. Tá? Então eu tenho pelo Instagram, né, tem lá no Instagram, PC Alex Borges. Tá? Temos um site também, tá? Psicólogo Alex, tá? E pelo nosso número, tá? Celular, onde aqueles que tiverem necessidade, quiserem, tá? Iniciar esse processo psicoterapêutico,
é algo, né, pastor, que todos, né, deveriam ter essa oportunidade. Sim. De poderem realmente iniciar um processo psicoterapêutico. Muito tempo, a nossa cultura via a psicologia como algo apenas de para quem tivesse problemas, né, mentais, psicológicos. E não é. Fazer terapia também é um autocuidado que vai possibilitar autoconhecimento. Além do mais de que, claro, aqueles que são cristãos, têm, além da psicologia, também temos sempre aquela... aquele momento de poder nos ajudar também, por sermos cristãos, né? Podemos sempre termos a ajuda primordial das escrituras para boa parte das questões psicológicas e emocionais. Afinal de contas, o que a psicologia hoje fala, a Bíblia já toca nesse assunto já há muito tempo. Uma coisa que a psicologia fez é se apropriar daquilo que já está na escritura, principalmente na TCC, que é a terapia cognitivo comportamental. Isso aí. Como é que quem quiser fazer contato com você, como é que pode achar? Olha, posso dar o número do celular? Seu celular, internet, você achar melhor. Isso, 21, tá? Celular 21 99445 8321. E no Instagram, tá? Alex, PC Alex Borges, tá? No Instagram também tem lá a página no Instagram, assim como no Google, tá? Psicólogo Alex Borges também vai estar lá, forma de nos contactar. Muito bem. Como eu sou professor, né, e tenho vários livros lançados, eu queria mostrar aqui para você conhecer, né, as minhas obras. Essa aqui é uma das minhas obras, o livro A Semente é a Palavra. Bom, ele já está na sua segunda edição ampliada. É um livro onde eu ensino pregadores a pregar de modo narrativo. Tá bom? É um material muito bom para você que é pregador ou pregadora da Palavra de Deus e quer fazer esse curso avançado para conhecer e também encantar os seus ouvintes com pregações, né? Então aqui você vai ter bastante conteúdo sobre isso. Também tem esse livro aqui, ó, o livro Revelações Originais do Salmo 23. Bom, é um livro totalmente baseado na língua hebraica, já que eu tenho mencionado hebraico nos seminários, né? Então eu tenho conhecido muitas coisas importantes cerca da revelação que a língua original traz para a gente, especialmente no texto do Antigo Testamento. Se você quer conhecer o Salmo 23 em profundidade, de acordo com o texto hebraico, palavra por palavra, versículo por versículo, meu livro sobre o Salmo 23 é um comentário próprio para você. Tá? Acompanhando ele, eu também tenho aqui, nessa mesma pegada, o livro Proteção Divina no Curso da Vida. Conheça as revelações originais do Salmo 91. Veja a pegada aqui, ó. Tem 346 páginas, tá bom? E puro conteúdo também, todo o Salmo 91 comentado à luz do hebraico, versículo por versículo, palavra por palavra também. Acredito eu que seja o comentário mais abrangente em língua portuguesa feito por um pastor brasileiro, tá? Com respeito e profundidade também com respeito à língua original hebraica para o Salmo 91. E o lançamento desse mês de junho de 2024, meu novo livro já está disponível para você, ó. Livro Além do Sofrimento. Você pode ver, ó, a disputa pela integridade do livro de Jó. Tá? Esse é um comentário de 420 páginas. Você vê que ele ficou um livro robusto. É o livro mais robusto que eu já consegui preparar até agora. Né? É um comentário sobre o livro de Jó. Você tem aqui até alguns textos indicativos, né? Pessoas que já leram o livro e tem, assim, muitos elogios a falar, tá bom? É um lançamento deste ano,
você pode fazer contato comigo para qualquer um dos meus livros. Então, você conhecer com profundidade a Palavra de Deus. Ou faça contato pelo meu WhatsApp 021-998-585402. Eu terei prazer em enviar para você informações sobre como você adquirir os meus livros, seja impresso, seja em versão digital também. Enfim, você pode, com certeza, ser muito abençoado com a leitura desses livros aqui. Legal? Muito bem, Pastor Alex, nós vamos começar agora propriamente o conteúdo do nosso vídeo de hoje. E nós vamos dividir nosso vídeo em duas partes. Essa primeira parte já foi, já chegamos nas indicações de livros e falamos sobre nós. E agora vamos falar em duas partes o conteúdo do vídeo de hoje. A primeira parte vai ser dedicada a falarmos de um modo geral sobre o que é a terapia cognitivo-comportamental. Esse lado da psicologia que o Pastor Alex, ele é especialista, ele vai nos explicar o que significa tudo isso. E então, depois de algumas perguntas sobre essas informações mais gerais, vamos aplicar o conhecimento da teoria cognitivo-comportamental a um personagem emblemático da Palavra de Deus. E você vai entender o porquê que nós escolhemos esse personagem da Bíblia. Legal? Então você vai sair daqui com um conhecimento mais geral sobre a teoria cognitivo-comportamental e também vai saber como aplicar o estudo bíblico para poder incrementar ainda mais a sua exegese, a sua pregação, o seu estudo na escola bíblica da sua igreja, enfim, vai ser uma bênção também para a sua igreja. Legal? Vamos começar então com algumas perguntas. Eu já quero perguntar aqui ao Pastor Alex quais são os principais objetivos da terapia cognitivo-comportamental no tratamento de transtornos da ansiedade. Pastor Alex, por favor. Ótima pergunta, pastor. Até mesmo porque a ansiedade tem sido um dos grandes males da nossa geração. Bem, os principais objetivos da TCC, mais conhecida, né? Terapia Cognitivo-Comportamental, o tratamento de transtornos de ansiedade, são identificar e modificar pensamentos distorcidos ou irracionais que contribuem para a ansiedade. Tá? Então, nós ensinamos habilidades de enfrentamento e técnicas de relaxamento, ajudar os pacientes a enfrentarem gradualmente situações temidas, tá? De forma segura e controlada. A TCC ela visa reduzir os sintomas da ansiedade, melhorar o funcionamento diário e aumentar a qualidade de vida do paciente. Então, a TCC ela tem esse leque, porque ela é muito diretiva, ou seja, ela tem objetivos específicos. E também ela tem uma base científica, diferente de outras abordagens, sem menosprezar, até mesmo porque todas elas são bastante eficazes, mas a TCC tem esse diferencial. Ela tem uma base científica, onde, desde o behaviorismo, né, no estudo do comportamento humano, tá, conseguimos ali, então, até prever e até conseguir modificar tais comportamentos, visando o quê? A base deles são os pensamentos, o que nós chamamos de pensamentos distorcidos, pensamentos automáticos disfuncionais. Então, o objetivo da TCC é justamente isso, identificar tais pensamentos que acabam produzindo comportamentos. Existe até um filme interessante que, inclusive, usa essa base, né, que é acho que é o Kingsman, né, que ele diz assim, a conduta define o homem, ou seja, dependendo do comportamento, haverá uma definição do que está por trás desse comportamento. Geralmente são crenças muito rígidas, definidas, aprendidas, que precisam, de alguma maneira, serem remodeladas para podermos enfrentar certas dificuldades que vão evoluir para os transtornos mentais.
Muito bem, Pastor Alex. Então, nós estamos percebendo que a terapia cognitivo-comportamental, que a partir de agora a gente vai falar em TCC, que é mais fácil, né, para a gente poder continuar com a nossa conversa, a gente percebe que ela tem esse foco muito importante de abordagem para compreendermos algumas atitudes práticas que o ser humano acaba cometendo. E é claro que na época da Bíblia não se tinha essa noção, mas a gente usa esse instrumento hoje para podermos de verdade compreender, né, alguns aspectos, inclusive, de algumas histórias da Bíblia. Bom, Alex, como a TCC aborda a identificação e a modificação de pensamentos disfuncionais ou negativos? Como é que isso acontece? Bem, pastor, a TCC ela utiliza de técnicas como a reconstrução cognitiva para ajudar os pacientes a identificarem pensamentos automáticos, negativos e disfuncionais. Os pacientes são ensinados a examinar as evidências, tá? Ou seja, quando ele tem um pensamento no sentido, eu não sou, eu sou, por exemplo, um aluno que tem uma dificuldade em alguma disciplina e ele acha que ele tem um problema no caso de aprendizagem e se acha ineficaz para aprender. Tá? Então, nós vamos abordar esse pensamento. Por que que ele pensa dessa forma? Quais são as evidências de que ele, de fato, é ineficaz para aprender? Então, nós vamos confrontar, não confrontar o paciente, mas confrontamos seus pensamentos. O que ele pensa? Quais crenças? Então, nós abordamos essa técnica de reconstrução cognitiva, é justamente isso, é a identificação, tá? O julgamento e a resposta de tais pensamentos. Se tem uma relação com a realidade ou não, tá? Então, os pacientes são ensinados a examinar essas evidências, tá? A favor ou contra esses pensamentos, questionar sua validade e substituir pensamentos negativos por interpretações mais equilibradas e realistas. O objetivo é modificar padrões de pensamento que perturbam, tá? E perpetuam o sofrimento emocional. Então, esses pensamentos, principalmente que levam a baixa autoestima, de não se sentir amado, de não se sentir, se sentir ineficaz, a TCC ela vai nessa raiz, porque acreditamos, essa abordagem cognitiva acredita que todos os transtornos têm a sua base na cognição, ou seja, da maneira como ele se vê, como ele vê o mundo ao seu redor e as pessoas que o cercam. É interessante, aí pegando já um gancho, né? Eu gosto muito dessa abordagem, porque a Bíblia dá esse respaldo. Existe um texto, se não me falha a memória, que tem em Provérbios, assim como o seu coração se vê, assim ele é. E tem também lá Paulo, não pense de si mesmo além do que convém. Antes, pense segundo a medida da fé. Por quê? Porque os nossos pensamentos muitas vezes não condizem com uma realidade. E principalmente com a realidade agora em Cristo. Então, tem gente que às vezes se acha demais. Por que ele se acha demais? Porque ele tem uma ideia equivocada de si mesmo. E tem gente que se acha de menos. Então, tem também uma ideia distorcida de si mesmo. Então, a TCC ajuda a utilizar isso, tá? No sentido de levar a pessoa, principalmente aquelas que estão passando por depressão ou por transtornos de ansiedade, a identificar, julgar e responder tais pensamentos. Quando ela consegue identificar e responder e substituir esses pensamentos com pensamentos mais funcionais, menos rígido e equilibrado, ela passa a se sentir melhor, porque ela passa a se enxergar de uma outra forma e de uma forma mais realista. Tá? Não quer dizer que é algo, pastor Davidson, uma palavra positiva. Não, não é o positivismo. É simplesmente fazer com que a pessoa ela reflita sobre seus próprios pensamentos e o que esses pensamentos acabam produzindo, que são comportamentos eficazes,
comportamentos que reforçam essa, o estado dela, seja na depressão ou na, na ansiedade. Tá? Estamos falando de depressão e ansiedade porque geralmente são os transtornos que hoje têm tido assim, maior evidência e têm dado mais demanda. É uma situação bastante complicada, né? A gente começar a pensar em o quanto o mal do século, né, que é a depressão, a ansiedade, tem causado transtornos e muito sofrimento também em muitas pessoas. Né? Escrevendo meu livro sobre Jó, eu tratei sobre o sofrimento na perspectiva bíblica, na perspectiva teológica e o quanto, até mesmo na perspectiva literária, também fiz uma busca, e o quanto o sofrimento é um tema recorrente, inclusive os sofrimentos emocionais, recorrente na literatura, na cultura, de um modo geral, inclusive na Bíblia. Pastor Alex, de que maneira a TCC pode ser eficaz no tratamento da depressão quando ela é comparada a outras abordagens terapêuticas? Bem, a TCC ela é eficaz no tratamento de depressão porque se concentra em alterar os pensamentos negativos e comportamentos que mantêm a depressão. Então, como foi dito, ela vai no cerne da questão. Ver os pensamentos, modificando o pensamento, modificamos também o comportamento que ajuda a manter a depressão. Ao contrário de algumas outras abordagens, a TCC ela é estruturada, focada em objetivos e orientada para a ação em tarefas, ou seja, nós formulamos um plano de ação, diferente de algumas abordagens que às vezes tratam assim de uma forma muito generalista, tá? A TCC ela foca no que, no que é de fato importante para aquele momento, a dor psíquica em que o paciente se encontra. E aí temos todo um plano de ação. Plano de ação esse em que o paciente ele não vai estar em terapia só quando ele estiver lá no consultório. Ele vai estar em terapia durante toda a semana. Porque durante toda a semana ele terá que cumprir algumas tarefas para que ele venha melhorar. Ou seja, o maior trabalho vai ser do paciente no sentido de que ele precisa reconhecer que pensamentos e comportamentos precisam ser mudados. É como se o paciente fosse um atleta e o psicólogo ele é o treinador. Então é necessário ter um vínculo terapêutico forte para que haja uma confiança e assim o paciente ele possa aprender e aplicar essas técnicas das quais na terapia ele vai ter contato. A TCC também inclui a ativação comportamental. O que isso significa? É um incentivo aos pacientes em se envolverem em atividades gratificantes, principalmente na questão da depressão. As pessoas se isolam. Uma das características da depressão é a pessoa deixar de realizar tarefas que até então eram prazerosas para ela. Ela acaba deixando tudo isso de lado, se isolando. A terapia cognitivo-comportamental ela vai conduzir o paciente a se envolver novamente com essas atividades e ele tendo esse envolvimento com essas atividades, ele vai se perceber cada vez melhor, tendo uma qualidade de vida melhor e combatendo assim a inatividade e o isolamento, que são questões típicas da depressão. E é interessante, pastor Davidson, claro, muitos dos casos que eu tenho tido oportunidade, às vezes as pessoas não precisam nem usar da medicação, não estou dizendo que não devam, tá? Porque tanto a psiquiatria como a psicologia caminham juntos, claro, paralelos ali, atuando de forma diferente, onde a psiquiatria vai atuar mais na questão física, né, química, biológica, e o psicólogo vai trabalhar mais na questão emocional, na questão psicológica. Entretanto, a própria TCC, terapia cognitivo-comportamental, já é comprovada como uma abordagem, tá? Uma terapia eficaz, onde muitos não precisam nem, às vezes, tomar medicamentos para poderem regredir, tá? No seu estado. Então, assim, como foi dito,
terapia cognitivo comportamental aqui no Brasil tem tido assim resultados maravilhosos, e porque tem esse leque técnicas, tá, aonde podemos de forma muito prática ajudar, e coisas que não é difícil, são questões que foram deixadas principalmente na questão da depressão com isolamento, e incentivamos o paciente a voltar paulatinamente a se tornar cada vez mais ativo, coisa que, infelizmente, ele, por conta da depressão, foi prejudicado. Então, a terapia cognitivo comportamental tem esse poder, né, essa condição de promover a qualidade de vida quando está passando, quando o paciente passa por esse transtorno. Muito bem, Pastor Alex. Realmente é uma questão interessante. Agora, uma outra pergunta é o seguinte: já que a gente tem que tratar, né, de pessoas que lidam com transtornos assim, quais são algumas das técnicas específicas utilizadas na TCC para ajudar os pacientes a gerenciar o estresse que eles estão vivendo? O estresse, a ansiedade e também a depressão. Pastor Davis, são várias técnicas. Ficaríamos aqui em mais de um vídeo, porque nesse quesito de técnica, a TCC, de fato, tem muitas. Inclusive, até outras áreas, como na medicina, na enfermagem. Muitas pessoas têm feito pós-graduações em TCC por conta disso, por causa desse leque de técnicas que ajudam a melhorar o humor, e ajudam a dar uma qualidade de vida para os pacientes. Vou citar algumas. Por exemplo, nós trabalhamos muito com técnicas de relaxamento, com respiração profunda, relaxamento muscular progressivo. A técnica de relaxamento, por exemplo, principalmente com pacientes com ansiedade, e geralmente a ansiedade traz aquele problema na questão do sono, ou não consegue descansar, não consegue desligar, vamos falar, não consegue desligar o cérebro, parece que deitam e os problemas começam a borbulhar em sua mente. Então, existe a técnica da respiração diafragmática, que ensinamos, tem dado resultado, principalmente nessa questão tanto de ansiedade como de estresse. A resolução de problemas, onde ajudamos os pacientes a desenvolverem habilidades para resolver problemas de maneira eficaz. Treinamento de habilidades e enfrentamento, ensinando estratégias para lidar com situações estressantes de forma mais saudável. Às vezes as pessoas estão sob um estresse muito grande e elas perdem o foco, não sabem como lidar. Então, a TCC, ela também ela utiliza dessa técnica para quê? Para encontrarmos meios para que ela, de fato, venha conseguir lidar com o estresse no dia a dia de uma forma mais saudável. Temos a reestruturação cognitiva. O que é isso? Modificação de pensamentos negativos que contribuem para o estresse. O que contribui para o estresse são pensamentos que martelam ali na mente da pessoa, fazendo com que ela fique mais preocupada, mais estressada. Então, nessa reestruturação cognitiva, nós conseguimos desenvolver uma forma em que esses pensamentos são substituídos por pensamentos mais adaptativos, e a planejamento de atividades, prazerosas. Às vezes, a pessoa, ela, naquele estresse, ela está muito tempo, às vezes, sem ter um momento de lazer, um momento da família. Então, nós incentivamos a participação em atividades que trazem satisfação e alegria. Tudo isso, todas essas técnicas e muitas mais, são utilizadas pela TCC para podermos ajudar pacientes que estejam passando por uma questão de estresse muito grande. Perfeito. Uma última pergunta agora, Pastor Alex, sobre essa parte mais geral, da TCC. Então, logo depois que fizermos essa pergunta e recebermos a resposta, nós estaremos, então, entrando para a segunda etapa, a segunda fase do vídeo, que é falar sobre um personagem da Bíblia sob a ótica da TCC, tá legal? Então, a última pergunta, de um modo geral, é: como a TCC pode ser adaptada para atender as necessidades individuais
de diferentes faixas etárias, como crianças, adolescentes e também adultos. Como é que a TCC pode nos auxiliar, né, nessa abordagem etária? Muito bem, pastor. Bem, a TCC, ela tem esse poder, né, de se adaptar a diferentes faixas etárias, tá? Por exemplo, com as crianças, nós utilizamos muito das técnicas lúdicas, tá? E desenhos, né, para ajudar crianças a identificarem e expressar pensamentos e emoções. Também trabalhamos com envolvimento, não só para, principalmente com criança, você não trabalha só com a criança, é necessário também trabalhar com os pais. Então, além de utilizarmos, né, de técnicas lúdicas, a questão de desenhos, tá, para que ela possa expressar, os pais também precisam desse aparato para poder lidar com a situação em que a criança está passando. Já com os adolescentes, o foco, tá, é questões da própria adolescência, né, como pressão dos colegas, identidade, autoestima, e aí utilizamos também recursos de multimídia, tecnologia, tá, que são atraentes, né, principalmente para essa faixa etária. Tá? E adultos, já com os adultos, é uma questão mais estruturada. A abordagem é mais estruturada e direta em questões de trabalho, relacionamento, saúde mental, encorajando a autogestão, tá, e do automonitoramento, tá, para promover a independência no manejo dos sintomas. Então, para os adultos, trabalhamos de uma forma assim, bem mais diretiva, fazendo com que o adulto ele se automonitore no sentido da monitoração dos seus pensamentos, dos seus sentimentos. Então, são técnicas que ele vai ter oportunidade de utilizar. E mais uma coisa, pastor Deus, é interessante, eu sempre falo isso com os meus pacientes. Alguns dizem que isso não é bom, mas para mim tem sido muito gratificante. Eu sempre costumo dizer para os pacientes que depois da terapia cognitivo-comportamental, porque, como foi dito, a terapia cognitivo-comportamental, ela não é uma terapia muito longa, como algumas outras abordagens, que às vezes tem pessoas que levam 4, 5 anos, 10, coisas, pessoas 10 anos em uma determinada abordagem e que estão ainda, né, na caminhada. Tá? A terapia cognitivo-comportamental, por ser diretiva, tá, ela é uma terapia mais curta, mais longa e com resultados muito mais rápidos. Eu sempre costumo dizer para os pacientes o seguinte, que no final do processo, todo processo terapêutico, ele tem início, meio e fim. Então, no final do processo terapêutico, na verdade, o paciente, o objetivo também na TCC, é transformar o paciente no seu próprio terapeuta. Porque todas as técnicas que ele vai ter contato e que ele vai utilizar no dia a dia, vai servir por toda a vida. Então, ou seja, vai chegar um momento que ele não vai precisar mais de psicoterapia. Claro, a não ser assim, ele vai uma vez no ano para repor, fazer reposição, né, uma atualização, tá? Mas ele não vai precisar, por quê? Porque não vai mudar muita coisa, no sentido de que ele já tem em si, ele já tomou posse dessas técnicas. Ele pode utilizar essas técnicas toda vez que ele se vê com a emoção modificada, toda vez que ele perceber mudança no seu emocional, ele vai automaticamente utilizar essas técnicas e vai se perceber melhor. Isso aí, então nós já terminamos aqui essa parte inicial para você ter uma ideia, né, do que é a TCC, a terapia cognitivo-comportamental, e o quanto essa técnica pode ajudar-nos, né, tanto temos uma vida melhor, uma vida mais saudável, e também, como é o nosso foco a partir de agora, nessa segunda parte do nosso vídeo, a gente escolheu um personagem e você vai agora ver como que no seu trabalho exegético, no seu estudo bíblico, sua preparação para um sermão expositivo, como agora você pode fazer perguntas-chave ao texto bíblico, envolvendo também as técnicas da terapia cognitivo-comportamental. Está preparado, pastor Alex?
preparar, pastor. Então vamos lá. Vamos ver. Vamos seguir. Conta aí, isso. Né? Podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom, aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Qual o personagem que nós escolhemos para poder exemplificar e analisarmos o texto bíblico? Bem, o personagem escolhido foi o Elias, né? O profeta Elias, O profeta Elias. Acho interessante porque o texto, né, principalmente lá em 1 Reis, capítulo 18 e 19, que traz lá bate entre o profeta Elias e os profetas, e os 400 profetas Baal, né, e depois a ameaça de Jezabel, o profeta Elias, ele tem ali um comportamento típico de um transtorno, de um transtorno emocional, de um transtorno psicológico. Então, eu acho assim, muito interessante. Apesar de, claro, voltando, né, pastor, não vamos, não tem como você fechar um diagnóstico preciso, porque os elementos dados ali pelas escrituras são limitados, né? Mas, assim, nos dá uma base para nós fazermos uma pequena, um diagnóstico, tá? O que talvez Elias estivesse passando naquele momento quando ele teve que fugir da sua terra, né, ir para a caverna, onde Deus teve que intervir para que o profeta pudesse, de fato, continuar na sua jornada, continuar naquilo que Deus tinha colocado como missão para a sua vida. Então, eu até analisei algumas questões, por exemplo, primeiro lá em 1 Reis, né, capítulo 18, podemos ver ali três situações, né? Nós chamamos de situações estressoras. Tá? Uma é a situação do estresse extremo, que Elias estava submetido, né? Ele está numa situação de grande tensão por conta do confronto e desafiando centenas de profetas de Baal. Então, isso, com certeza, era uma situação de estresse extremo. O segundo momento é o momento de alta adrenalina. Por quê? O sucesso de Elias em invocar o fogo do céu, tá, pode ser visto como um pico de excitação e adrenalina. Também pode levar a uma questão também de um transtorno. E, por último, a pressão social e responsabilidade. Ou seja, Elias, ele carregava a responsabilidade de provar a legitimidade de Deus de Israel perante o povo. Então, essa seria a primeira parte do confronto, né, de Elias com os profetas de Baal. No segundo momento, há a fuga para o deserto e a crise emocional de Elias. Por conta do quê? Por conta da ameaça da vida. Ou seja, após Jezabel saber que Elias tinha matado ali os seus profetas, ele foge, né, para salvar a sua vida, indicando um estado de medo intenso. É até interessante, pastor, tem estou abrindo aqui a Bíblia, e tem aqui um versículo, no momento em que ele foge, ó, versículo 3 do capítulo 9, quando ele ouviu isso, fugiu para salvar a própria vida, chegando a Berseba, que pertence a Judá, deixou ali o seu servo. Ou seja, se não me falha a memória, e aí o pastor Davidson é especialista no hebraico, se me falha a memória, esse verbo aqui, fugir, né, está num grau intensivo no sentido, né, de que ele fugiu com uma
uma ação intensa no sentido de realmente entender de medo, de algo que deu, que promoveu um pavor. Então ele tomou essa iniciativa de fugir, de sair dali, de se levantar. Deixa o jornal diz que quando Elias ouviu, ele se levantou no sentido de sair às pressas e fugir. Então vemos essa questão do transtorno de Elias com relação a essa pressão emocional por conta da ameaça da sua vida. E os sintomas de depressão também, que é interessante. Por exemplo, temos o isolamento, tá? Ainda no capítulo 19, temos o isolamento. Elias ele se isola no deserto, tá? Uma indicação clássica, tá, de depressão, onde a pessoa se afasta dos outros. Tá? Segundo, desejo de morte. Ele expressa o desejo de morrer quando ele diz, né, basta, toma agora, ó Senhor, a minha alma, o que pode indicar pensamentos suicidas, tá? E fadiga extrema, ou seja, ele se deita e dorme debaixo de um zimbro, tá? O que pode ser visto como um sinal de exaustão física e emocional. Então, observamos que Elias ele está debaixo de uma pressão do qual promoveu, infelizmente, uma devastação emocional na vida do profeta, levando a uma depressão. Tá? E, em terceiro momento, também temos a intervenção divina, que eu acho assim, fascinante como Deus ele intervém. Primeiro, Deus envia um anjo para cuidar de Elias, fornecendo-lhe comida e água, encorajando assim a descansar. Ou seja, Deus percebe, tá, que o profeta está exausto, tanto fisicamente como emocionalmente. Então, Deus ele promove ali um certo descanso. Tá? Este cuidado ele pode ser comparado com uma intervenção terapêutica, aonde suporta o cuidado, onde há um suporte básico, né, são fornecidos para estabilizar a pessoa em crise. Tá? E temos também um quarto momento que fala sobre a reavaliação e a renovação de propósito, que é outra questão também para aqueles que estão passam por depressão, que é importantíssimo. A reavaliação e a renovação do propósito. Ou seja, viagem ao Monte Horeb, tá? Como sabemos, o Monte Horeb é um lugar significativo para o povo de Israel. Então, Elias viaja 40 dias e 40 noites até o Monte Horeb. Para quê? Para um tempo de reflexão, de reavaliação de sua missão e propósito. Tá? Um encontro com Deus. Deus se revela a Elias, tá, de uma forma assim, calma, tranquila, um sussurro suave, né, contrastando assim, com as manifestações dramáticas, tá, anteriores. Este encontro pode simbolizar também um momento de introspecção e de renovação espiritual. Então, há toda uma intervenção divina aonde observamos ali o cuidado de Deus, como Deus, em sua sabedoria, estava aplicando justamente técnicas, vamos dizer assim, né? E só agora, na nossa geração, que a terapia cognitivo comportamental tem utilizado para poder mitigar ali a dor, o sofrimento psíquico de algumas pessoas que se encontram nesse parecido desse quadro, né, do profeta Elias. E temos, né, pastor Deus, se nós fôssemos assim, lançar um pequeno diagnóstico, né, psicológico possível, tá? Então, com base no que foi descrito, podemos assim considerar Elias, o que ele experimentou. Então, se nós fôssemos diagnosticar o profeta Elias, tá, poderíamos diagnosticá-lo primeiro com um transtorno de estresse pós-traumático, TEPT. Por conta de quê? Devido ao confronto intenso, tá, às ameaças de Jezabel, tá, Elias pode ter desenvolvido esse transtorno, incluindo de forma muito extrema, a sua fuga e seu isolamento, que proporcionou isso. Tá? Ou seja, um medo intenso, tá, por conta daquele embate, agora por conta da ameaça de Jezabel. Podemos também colocar, né, diagnosticar, né, buscarmos também a somatória a esse diagnóstico, há um episódio, naquele momento, ele teve um episódio que chamamos de depressão maior.
ou seja, sinais de desejo de morte, fatiga extrema, desejo de isolamento, sugerem que Elias passou por um episódio depressivo maior, ou seja, onde essas características apontam para a sua depressão. E uma exaustão física e emocional, tá? A combinação de estresse contínuo, responsabilidade extrema e a ameaça à vida resultou em uma exaustão profunda. Então, se nós pudéssemos fazer um diagnóstico, seria esse. Se o profeta Elias chegasse lá no meu consultório, eu provavelmente iria trabalhar, tá, com esses sintomas, com esses sinais, tá, do qual o profeta Elias estava manifestando naquele momento. E aí temos uma intervenção. Quais intervenções que poderíamos, quais intervenções a TCC poderia realizar para poder aliviar essa dor emocional, psicológica do profeta Elias? Primeiro, suporte emocional e físico, que foi o que Deus justamente fez, né? É um suporte emocional e físico. Alimento, né? Água, uma palavra de ânimo, uma palavra de confronto, uma palavra consoladora, uma palavra de esperança, como Deus fez. Então, Deus providenciou alimento, descanso, encorajamento e uma intervenção eficaz, incluindo cuidados básicos para o suporte emocional. Segunda coisa, terapia cognitivo-comportamental poderia também ajudar Elias a destruturar o pensamento negativo e desenvolver estratégias de enfrentamento, como, por exemplo, ele manifestou diante de Deus que só existia ele de profeta e que, na visão de Elias, seu ministério não estava sendo eficaz. Olha só o pensamento disfuncional e negativo. Com certeza, esse pensamento contribuiu para essa questão da depressão enfrentada ali por Elias. E também trabalhar, a TCC pode também trabalhar com a espiritualidade e propósito. Afinal de contas, pastor Davidson, a psicologia hoje, tá, ela já enxerga a questão espiritual como também importantíssimo, tá? O âmbito espiritual do ser humano como importantíssimo. Porque a psicologia vê o homem como um ser biopsíquico, social, emocional e espiritual. Então, a espiritualidade para a psicologia também é uma área importante para ser trabalhada, porque não tem como você desvencilhar essas áreas. Precisamos trabalhar com o ser humano de uma forma integral. Essa seria a análise, né, que fizemos, tá, com essas informações da Bíblia com relação ao profeta Elias. Muito bem, pastor Alex. Uma abordagem muito interessante. O personagem Elias é um personagem muito rico. O fato de ele ter corrido, né, de modo, o texto bíblico traz de modo intensivo essa correria dele, essa fuga dele, mostra realmente o quanto abalou, né, o coração de Elias. O mesmo Elias que estava lá, cheio de coragem, enfrentando todos aqueles profetas, tendo uma fé além do normal, agora ele se encontra acuado e como que esse desgaste emocional abalou o profeta, né? Eu tenho aqui algumas perguntas a te fazer, pastor. Eu gostaria que você nos respondesse. A primeira delas, né, com respeito ao profeta Elias: quais pensamentos automáticos Elias pode ter experimentado após a ameaça de Jezabel? E como esses pensamentos podem ter influenciado o seu comportamento de fuga e também de isolamento? Boa pergunta, pastor. Afinadinho com a TCC, hein? De fato, pela visão da TCC, né, da terapia cognitivo-comportamental, Elias apresenta possíveis, né, podemos analisar possíveis pensamentos disfuncionais automáticos. Como, por exemplo, o pensamento que ele iria morrer, né? Ou morrer. Tá? Não há esperança, né? Como ele bem revelou, né? Olha, Senhor, mataram seus profetas, não tem ninguém, só eu fiquei. Então, é a ideia de que ele não tinha esperança de que talvez a situação fosse mudar.
O pensamento que estou sozinho e não tem ninguém que possa me ajudar. Então, esses pensamentos que nós chamamos de pensamentos catastróficos, tá? E de desesperança, teriam contribuído diretamente para o seu comportamento de fuga e isolamento. Pois ele acreditava que não havia outra saída além de escapar para o deserto e se esconder. Então, esses pensamentos, na minha opinião, tá, foram pensamentos fundamentais, tá, para que ele buscasse, de fato, fugir. Né? Vou morrer, não tem esperança, e eu estou sozinho, não tem ninguém para me ajudar. Então, na minha opinião, esses são possíveis pensamentos que Elias teve naquele momento. É interessante, né? A gente, às vezes, tem certos pensamentos que são naturais para nós, mas na verdade não são naturais. E já são pensamentos modificados pelo nosso estado emocional. Perfeito. É muito interessante isso. A segunda pergunta, pastor Alex, de que maneira as crenças centrais de Elias sobre si mesmo e sua missão como profeta podem ter contribuído para os seus sentimentos e desesperança, também desejo de morte. Um dos pensamentos, né, perdão, uma das crenças, né, porque quando nós falamos na abordagem cognitiva comportamental, o pensamento ele é um nível assim, mais superficial, né, do aparato cognitivo. Começamos com os pensamentos e mais abaixo dos pensamentos estão as crenças, que são muito mais rígidas, né, e foram desenvolvidas ao longo da história daquele indivíduo. Mas as crenças centrais, vamos colocar assim, de Elias, que poderiam incluir a ideia de que ele era o único responsável. Detalhe, pastor, quantas vezes nós também nos sentimos assim, né? Uma das crenças, talvez, ali, centrais de Elias, é que ele era o único responsável pela restauração e fé em Israel, e que tudo o que ele tinha feito foi um fracasso. Tá? Significava uma falência total da sua missão. Ou seja, talvez na visão de Elias, nada do que ele fez deu certo. Porque agora Jezabel ainda estava no poder, e agora estava ameaçando, tá? E ele se viu naquela posição, tá? Entre aspas, né? Uma posição ali totalmente sem nenhuma segurança diante da ameaça de Jezabel. Então, essas crenças provavelmente o levaram a sentir uma imensa carga de responsabilidade, culpa, tá, por não ter dado certo, contribuindo para sentimentos de desesperança, desejo de morte, pois ele viu a sua missão como um fracasso total e absoluto, como o pastor falou. Quando estamos em momentos emocionais extremos, né, momento, episódios depressivos, ou estamos com o nosso emocional abalado, é muito comum pensamentos como esse de derrota, de esperança, surgirem na mente. E aí, criando assim, produzindo assim, comportamentos que vão reforçar, ressaltar essa ideia, mantendo a pessoa presa a esse sentimento. Por isso que é necessário ela fazer uma reavaliação, tá, dos seus pensamentos, de suas crenças, comparando com a realidade. Foi o que aconteceu com Elias, foi o que Deus fez com Elias. Deus confrontou esse pensamento. Peraí, só você não, eu separei, né, tantos outros aí que não se dobraram. Isso, tem uma questão muito interessante aqui também, né? Quais padrões de pensamento disfuncionais, como a catastrofização ou personalização, podem ter exacerbado a ansiedade e a depressão de Elias durante o seu tempo lá no deserto? Elias, ele pode ter exibido, né, a catastrofização ao pensar, em primeiro lugar, na ameaça de Jezabel. E a ameaça de Jezabel era o fim de tudo. Na mente de Elias, ele achou, diante daquela ameaça, que era o fim de tudo, e que era inevitável e que ele seria morto.
Então, ele também pode ter exibido o que nós chamamos de personalização, tá? Que é o quê? Assumindo que a perseguição de Jezabel era uma falha pessoal. É como dizer assim, tá vendo? As coisas estão dando errado porque eu sou errado. Ele não conseguiu olhar o quadro geral. Ele só se achava como, de fato, o errado da história. Então, tudo isso está acontecendo porque eu sou ineficaz, porque eu sou culpado, e por conta dessa perseguição, então ele teve essa reação, tá? E esses pensamentos, crendo que o que estava acontecendo era resultado de uma ineficácia. Tá? Então, esses padrões de pensamentos disfuncionais aumentam e muito a ansiedade, depressão, aonde ele veria a situação como uma desesperadora, tá? E sem solução. Então, a ideia, a crença, tá? que levou Elias a catastrofizar, ou seja, o que está acontecendo, na verdade, é o fim de tudo. Acabou, não tem mais jeito. E a personalização, quando a pessoa ela acha que o que está acontecendo é só culpa dela. Então, é só a sua culpa, perdão. É só a sua culpa. Então, isso leva ao desespero, leva à desesperança, leva a pessoa a se isolar ou ficar extremamente ansiosa por conta dessa situação. É, e na verdade, isso também nos leva a chegar a esse ponto agora, né, de reflexão com a próxima pergunta. Como técnicas de reestruturação cognitiva poderiam ajudar Elias a reinterpretar a sua situação e a desenvolver uma perspectiva mais equilibrada e realista sobre os eventos que ele estava enfrentando? É o que Deus fez, né? Primeiro, é uma reestruturação cognitiva, tá? Ajudaria, como ajudou a Elias, a desafiar e a modificar os seus pensamentos, pastor. Porque, às vezes, esses pensamentos disfuncionais, tá? Eles são rígidos, tão rígidos, e a pessoa já está acostumada a lidar com eles, que ela não tem coragem de confrontá-los. O que a TCC faz é levar o paciente a confrontar. Então, Elias, ele foi confrontado. Então, se Elias chegasse lá no meu consultório, é o que eu iria fazer. A mesma coisa que Deus já tinha feito. E é fazer uma reestruturação cognitiva, fazendo com que Elias desafie e modifique os seus pensamentos automáticos e suas crenças centrais. Por exemplo, ele poderia ser incentivado a questionar a realidade dos seus pensamentos de catástrofe. Ou seja, de fato é o fim? Por que você acha que é o fim? Por que você acha que a ameaça de Jezabel vai marcar o fim não só da sua vida, mas como também do seu ministério? Então, nós poderíamos levar para a questão da sua crença em Deus, sendo Deus Todo-Poderoso, Deus com certeza não tem o poder de intervir. Tá? Ele poderia também aprender, né, junto com a TCC, a ver sua missão de uma maneira menos pessoal. Tá? É onde o pastor, muitos de nós que somos pastores, né, vendo a nossa missão, o nosso ministério como algo muito pessoal e menos coletivo. Então, o pastor também precisa das outras pessoas. Ele precisa também de ajuda. Ele não tem que estar sozinho, ele não tem que estar isolado. Ele precisa, de fato, de pessoas que o ajudem também em seu ministério, de amigos próximos, né? Então, ele se sentiu muito isolado porque ele percebia a sua missão como algo muito pessoal e menos coletivo. E, na verdade, pastor Alex, os pastores que se isolam muito no seu ministério, e a gente entende esse sentimento, né? Nós que somos pastores, a gente sabe que leva um líder, um pastor a se isolar, mas isso acaba produzindo muitas patologias emocionais. Perfeito. Isso acaba levando ele fatalmente à derrota do ministério, além do pecado propriamente. Sim. Né? Pecado, de um modo geral, e também isolamento de um pastor leva a essa derrocada, né? Problema com família, enfim, problema de ordem pessoal. Não é isso? Com certeza. E tem acontecido muito em nossos dias, né?
temos visto cada vez mais um número crescente de pastores passando por diversos transtornos emocionais, principalmente ansiedade e depressão, por conta disso. O ministério pastoral, de acordo com o senso comum, dizem, né? Um ministério solitário, é um ministério aonde você se percebe sozinho. De fato, existe esse sentimento, às vezes, de solidão no ministério. Mas não precisa ser assim. Tá? Nós podemos procurar um suporte em amigos de ministério, em amigos, né? E colegas de ministérios. Pessoas que estão dispostas a conversar e, mais do que nunca, pastor, buscar também fazer terapia. Terapia hoje é algo essencial e importantíssimo, principalmente para nós que trabalhamos, né, com pessoas, lidamos com pessoas, ministramos para pessoas. Então, o autoconhecimento, não só das suas qualidades, mas também das suas limitações, é imprescindível. Então, a terapia cognitivo-comportamental, a psicologia, pode ser uma ferramenta de ajuda emocional, de algo que venha para ser equilíbrio para a saúde mental e emocional dos indivíduos. Infelizmente, a gente tem percebido até pastores, colegas, né, que recentemente, ano passado, alguns anos atrás, eles atentaram contra a própria vida devido a uma situação de não resolução, né, de seus sentimentos e pensamentos também. É uma pena, né, que a gente lide também com esse tipo de problema. Bom, a próxima pergunta, pastor Alex, diz respeito também a que estratégias comportamentais, como técnicas de relaxamento ou planejamento de atividades prazerosas, poderiam ter sido úteis para Elias para aliviar o seu estresse e melhorar também o seu estado mental. As técnicas de relaxamento, como exercício de respiração profunda, atividades físicas leves, inclusive, pastor Davidson, eu tenho utilizado muito com os meus pacientes essa ativação comportamental com relação a exercício físico. Exercício físico, pastor Davidson, é um santo remédio, principalmente para pessoas acometidas tanto por depressão como por ansiedade. Por quê? Cientificamente é comprovado. Quando você se exercita, o seu cérebro segrega substâncias bioquímicas do prazer. Então, a pessoa se sente bem. Então, o que poderia, né, no caso, poderíamos sugerir para Elias é uma ativação comportamental, tá? Técnicas de relaxamento, tanto muscular como de respiração, e atividades físicas. Eu tenho sentido experiências maravilhosas com pessoas cometidas por depressão severa, e que elas, com muito custo, claro, não é fácil, mas com muito custo, elas conseguem iniciar atividades físicas, e assim, a melhora delas é significativa. Então, seria uma forma, tá? E ajuda, né, no caso ali, para Elias. Além disso, o planejamento de atividades prazerosas. Tá? Como no caso da depressão, as pessoas geralmente se isolam. Tá? Por exemplo, uma outra sugestão seria um momento de contemplação da natureza. Tá? Atividades em que encontrar significativas e revigorantes, tá? Poderiam também melhorar o estado, e podem melhorar o estado emocional. Tá? Então, essas estratégias comportamentais ajudariam a interromper o ciclo de pensamentos negativos e proporcionam, vamos dizer assim, um alívio emocional, tá? Permitindo uma recuperação da sua energia e da perspectiva. Tá? Então, quando você, no caso Elias, né, passando por esse momento, né, de depressão maior, transtorno de estresse pós-traumático, tá? Não é isolar-se, mas ressignificar, tá? Buscando ali a modificação das suas atividades, buscar atividade, a realização de atividades físicas, tá? Ir para um lugar onde ele pudesse contemplar a natureza e, consequentemente, pensar na natureza como criação divina, ou seja, através da natureza, também encontrar-se com Deus, no sentido, como diz o Salmo, né?
O céu declara a glória de Deus, a terra, né, as obras das suas mãos, ou seja, essa contemplação possibilitam um alívio emocional e, assim, uma transformação de energia e perspectiva. Muito bem, então, o profeta Elias realmente é uma lição muito importante para nós, você que é pastor, você que é líder, você que de alguma forma também lida com depressão, com problemas, né, nessa área emocional, é muito importante que você, assim como eu, o pastor Alex, todos nós, estejamos buscando uma maneira saudável de continuar exercendo o ministério, continuar exercendo a liderança, mas também se preocupando com a nossa própria saúde mental, nossa saúde cognitiva, porque isso vai fazer com que a gente possa ter mais resultados e possa ter também a felicidade, né? Ser feliz naquilo que nós fazemos, especialmente quando é para Deus, né? Interessante a gente perceber, Alex, pastor Alex, que Elias teve esse pico, né? Um ápice de vitória muito grande. Sim. E depois desceu ao fundo do poço muito rápido. Sim. Não é? Foi uma situação até um tanto quanto bipolar, até, acredito eu. É, embora eu não tenha especialização em psicologia, mas a gente imagina que possa ter sido isso também, né? Experiência de sentimentos. Sim. Nos dois extremos, né? Muito rápido. Isso mostra para a gente o quanto a gente é vulnerável. Quanto o profeta Elias era vulnerável e quanto nós também somos. Ele seria homem de Deus, né? Mas tem essa vulnerabilidade tão marcante, né? É do ser humano, né? Somos frágeis, né? Em todos os sentidos, né? Então precisamos, de fato, esse suporte, né? É, a mensagem que fica é que a gente também tem que se mudar, né? Fazer exercício. Isso. Eu costumo dizer, pastor Alex, que eu não gosto de fazer exercício. Mas eu costumo, o único exercício que eu faço é o de levantamento. Ah, essa maioria, né? A maioria. E a gente que é pastor, né? Tem muita atenção para isso. Eu gosto de dizer também que eu estou aprendendo, estou fazendo um curso para aprender a flutuar, né? Depois que eu aprender a flutuar, eu já não vou precisar mais caminhar, nem fazer exercício. Ah, tá. É. Tá certo. Estou sempre flutuando por aí. Então, depois me passa aí do curso aí. Esse... É, eu estou com o pastor Conte, que está me ensinando. Ah, tá certo. A fazer flutuação. Tem uns pastores aí. Tem essa pegada. Tem uns colegas meio estranhos aí. Perfeito. Então, muito bem. Espero que você tenha gostado do nosso vídeo. Tem menos aqui de um pouco mais lúdico, um pouco, mas fica a lição, tá? Primeiro, né, use também algum conhecimento de psicologia que você possa ter, adquirir ou pesquisar, tá? Inclusive da TCC, né, para você poder fazer suas exegeses, a sua interpretação bíblica, os seus estudos, as pregações expositivas, você levando também em conta fatores psicológicos, vai enriquecer a sua abordagem, o seu sermão, o seu estudo. E, além disso, também, enquanto líder, enquanto pastor, enquanto líder de um departamento da igreja, enfim, aprenda, né? Eu também tenho que aprender isso, a não me isolar. Né? Não se isole, mas conte com a ajuda de pessoas, busque terapia quando realmente você sentir a necessidade. Então, Deus vai dar sobrevida ao seu ministério, tá bom? E possa haver restauração na vida de cada um de nós, tanto do ponto de vista pessoal, quanto também do ponto de vista ministerial. Tá legal? Muito bem, pastor Alex. Agora vamos passar para as suas considerações finais e assim já começarmos a trabalhar o encerramento, né, do nosso vídeo de hoje. Perfeito. Bem, pastor, quero agradecer, tá, pelo privilégio, né, pela alegria, pela honra de estar aqui. Conhecemos o pastor David há bastante tempo, né, pastor David, quem praticamente me discipulou, me deu essa oportunidade, dado por Deus, para engatinhar na fé, e hoje
tudo que eu tenho aprendido, principalmente da parte de Deus, eu devo ao pastor Dez, sendo, além de um bom professor, um ótimo amigo e irmão em Cristo. E como foi, tudo foi dito, a psicologia ela tem, traga uma mensagem que Deus já tem já expresso na sua palavra há muito tempo. Precisamos de se modificar aqui. E a mente ela precisa ser renovada, restaurada, para que comportamentos que glorifiquem ao Pai sejam vistos. Então, a psicologia pode ajudar, sim. Não é a principal via, mas, como conhecimento, como ciência, ela pode auxiliar homens e mulheres de Deus. E aí, pastor, eu gostaria só também, aproveitando rapidinho, fazer um anúncio. Caso eu tenha oportunidade, pastor Davidson, de em algumas igrejas, já fui convidado, para falar sobre saúde emocional, principalmente para líderes, pastores, oficiais. Então, se você desejar uma aula sobre o cuidado das suas emoções, cuidado psicológico, tá? Pode entrar em contato, tá bom? Que nós estaremos, com certeza, com a maior alegria de poder servir ao povo de Deus. Então, cuidem-se, tá? Estejam, de fato, cuidando da sua saúde emocional, tá? Principalmente você que é líder, tá? Não deixe de maneira nenhuma de cuidar da sua saúde emocional, mas esteja atento, porque verdadeiramente Deus deseja nos usar de forma plena e com saúde em todas as áreas, tá? Deus abençoe mais uma vez, pastor Davidson. Muito obrigado aí pela oportunidade. Deus continue abençoando sua vida, sua família, seu ministério. Muito bem, muito obrigado, pastor Alex, pela sua participação. Com certeza foi uma bênção para os nossos irmãos, já para aqueles que estão no canal. E o meu desejo é que você possa sempre estar crescendo, tendo uma abordagem cada vez maior, né, nessa área pastoral, psicológica e também bíblica, né? Porque poucas pessoas sabem, mas o pastor Alex também tem conhecimento da língua hebraica, ele também sabe fazer exegese. Então, pode ser uma bênção, né? Cada vez mais, você também convidá-lo para pregar na sua igreja, você procurá-lo se você precisar de atendimento psicológico, né? Com certeza vai ser uma bênção para a vida de cada um de nós também para o nosso filho. Você também deseja, não esqueça, especialmente esse meu livro aqui novo, sobre o sofrimento, a lei do sofrimento. Eu trabalho aqui especialmente a história de Jó. Você que conhece a Bíblia, você já conhece a história de Jó, você sabe o quanto você trabalhar aqui o conhecimento acerca do que vimos hoje aqui na terapia cognitivo-comportamental, ele pode ajudar a aliviar o sofrimento até intenso, como esse aqui, o patriarca Joica. Né? Então, muito obrigado pela sua atenção, que Deus abençoe o seu ministério, os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida. Amém.